up, fucking late, stay up, stay up. Counting all the way up, counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up, going way up. The same energy, work on being better when I'm 70. Your drip is just a water spring. You know I drip different, just the seven seas. I deal with life different, make that lemon squeeze. Went off for my style and identity. Rapaziada, a gente veio aqui do outro lado da rua, só pra vocês terem noção do tamanho. Juro, pra você atravessar e chegar lá do outro lado, que é a piscina, cansa, né, Claudinho? É uns 10 km. Mano, é o que eu falei, velho. Se você tá na piscina e esqueceu um carregador no quarto, esquece, mano. Esquece, você vai pensar duas vezes antes de buscar, velho. Mano, imagina, mano. Olha o tamanho disso, rapaziada. Primeiro que os carros já vão entrar por aqui, ó. Dá a volta e sai por aqui, entendeu? Sai pra ali, é, exatamente. Nossa, não sei nem por onde eu vou, pra cá ou pra lá. Vai, vamos, vamos. Fica aqui, Claudinho. Eu vou correr lá do outro lado. Tá bom, vamos ver quem chega primeiro. Não. Primeiro. É. Corrida, vai. Um, dois, três, já. Um, dois, três e valendo. Wesley, cansemos. O Gueto é campeão. Tá ligado, né? Vai ser enrolado. É longe, hein? Nossa, é muito longe, senhor. Posso ir aí? Vem pra cá agora. O pessoal vê o tamanho desse bagulho. Olha essa cara lá em cima, velho. Imagina acordar. Olha eu. E ver o pôr do sol, o nascer do sol. Lá em cima, velho. Que coisa, mano. Olha o tamanho, olha o meu tamanho. E olha o tamanho desse pilhar. Bilhar. Mano, deixa eu vir perto, mano, de você. O bagulho é fora do normal, mano. Não existe isso. É maior que o campo de futebol, essa casa. Seguinte, rapaziada. Algo, um negócio muito importante. Vai ter a estreia da casa mostrando ela no meu canal Irmãos Bert, no canal Lucas Bert, da Camila, Irmãos Leal e no meu individual Bruno Bert. Em cada lugar a gente vai mostrar um pedacinho da casa, um spoiler pra vocês. Tipo um lugar que ninguém mostrou. Então no meu canal eu vou mostrar um pedaço pra vocês da casa que ninguém mostrou em nenhum outro canal. Lucas, meu canal. Coisa, Camila, mesma coisa. Ó, mano, não percam, velho, que vocês vão gastar muito. Tem que se inscrever nos 5 canais. Irmãos Leal, Bruno Bert, Lucas Bert, Camila Carreteiro e Irmãos Bert, que é esse que está assistindo. Se inscreve, deixa o like, rumo a 10 milhões. Tá tudo na descrição dos canais, já se inscreve. Lembrando que sai vídeo todos os dias em todos os canais, hein? Então não perde, mano. Eu e meu leão aqui. Ah, tem outro pra mim ali também, tem dois. Ficou legal? Mais um beijinho. Ó, vamos... Faz a cara do leão, vai. Dá um beijinho no leão, velho. O que tem que dá em mim? Vem, amor. Ah, mano, é muita felicidade, rapaziada. Não tem como deu uma. Eu queria subir aqui até lá em cima. Aqui, ó. Nossa, imagina escorregar lá de cima? É, Claudinho, é isso que a gente vai fazer. Escorregar. Um dia a gente tem que pegar eu, o Brunão, e a gente desce escorregando lá. Eu ponho uns colchão embaixo pra vocês caírem. É, rapaziada, mano. Não, ó, aqui já é um quarto, certo? Tem esse quarto que, mano, não tem quarto definido pra ninguém. Vai ter batalha de quarto, sim. Eu vou ficar com o maior quarto. Ah, já vem pro fight. Já tô uma chicoteada, mas tem, não chega pra lá. Sai. Bom, aqui tem o quarto, já dá pra ver. Aqui tem outro, né? As sacadas, né? Como fala? Varanda? Varanda. A varanda de um quarto, a varanda de outro quarto. Mas, mano, aquela varanda ali não dá. É a maior, a principal. Não dá, rapaziada. Juro, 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 juradinho que não dá. E tem outra também, uma que é direcionada, é com vista para a piscina, velho, que é muito louco também, que é a maior que tem. Essa é a segunda maior. Bom, acho que a garagem, o pessoal já começar a entrar no clima, a garagem acho que pode mostrar. Mano, não, acho que não, velho. Acho que essa garagem é muito louca, mano. Ai, mano, seu... vamos subir lá em cima? Você fica aí. Fico. Ah, não, vamos subir. Eu vou lá do outro lado da rua, só pra ver se vai aparecer vocês. É. Olha lá também. Ai, xereta. Menino xereta. Então fechou, Claudinho. Vai lá do outro lado que eu vou subir com o meu irmão lá e a gente vai ver. Ai, tô cansado de andar, viu? Vai, corre, Claudinho, fui. Vai, corre, senhor. Vamos ver quem chega primeiro lá em cima, vai. Uou! Uou! Meu Deus do céu. Dá pra escutar? Dá eco. Quer que desça aqui já? Pule. Vai, aí. Ele é retardado. Só dá pra ver dois pontinhos. Vai, um de cada lado, Luque. Dá pra ver? Só dando zoom! Viu? Vem, mano! Você tem que ver a imagem daqui de cima, velho. É muito doido. Claudinho! Oi! Vem pra cá. É. Já emagrece 1 quilo, porque vai demorar pra você chegar. Nossa, já emagreci uns 5 já. Só de estar aqui fora. E eu quero mostrar pro pessoal essa vista daqui de cima. Tá bom, mano, tô aí. Top. Vocês vão ver a vista daqui de cima. É filme. Vem comigo, vem. Ó, tô te esperando. Claudinho, ó. Tô chegando, senhor! Olha o que acabamos de ganhar da vizinha. É que ela não quis que gravasse ela.
Ela interrompeu, mas foi a melhor interrupção da Miquita, durou. Miquita, quem diga? Você é louco, bolo de chocolate, chocolate. Esquece, ó. Eu não queria nem gravar o vídeo mais. Trufado. Puta, viado. A gente esquece. Vai gravar eles agora. E ó, esquece. Vamos comer, depois nós volta a gravar. Trufado. Não, vamos, você vai ver se você vai fazer no vídeo direito ainda. Vamos, abre, abre. Quer dizer, vamos comer um bolo. Ai, Lucas, abre aqui não, vamos abrir lá dentro. Pra nós ver o bolo. Então vai, só pra ver. Tá. Mas você acha que eu vou comer aqui fora? Vamos comer o bolo olhando a vista lá de cima. Pode ser. Ai, que legal. É vegetariano. Mete a roupa branca. Olha, olha, vou de cenoura. Porra, é. Fecha que eu tomei minha Ela deve ter visto no canal do Claudinho, Ana Maria Braga. Cláudio Braga. Cláudio Braga. Vamos lá pra cima. Vamos, eu levo o bolo. Quero que vocês vejam a vista. A vista, vambora. Gente, por favor, não coloquem as coisas que tá limpo, tá? A gente só não vai mostrar aqui, ó, rapaziada, porque vai sair no tour. Vou mostrar. Amanhã no canal, né? Então aguarde o tour completo e acesse os outros canais pra receber os spoilers, pedaços da Casa Diferente. E aí, Luqueta, não mostra ainda, Claudinho. Tá bom. É insano, velho. O que vocês acham dessa vista? Eu acho perfeita. Parece um... Sabe aqueles filmes, assim, românticos de... Nossa, já entregou tudo essa graça. Nela, por isso que eu não deixei ela no banquinho ali. Por isso que eu tava no banquinho. Não, vou fazer uma serenata lá de baixo, sabe? Mostra, Claudinho. Vou mostrar. Olha isso, rapaziada. Olha a vista, mostra a vista, velho. Mano, isso aqui, olha esse escoteiro, pelo amor de Deus, Cara, fenomenal. Nossa. O que é isso? Eu nunca vi um negócio desse. A casa é gigante e o coqueiro ainda tá passando. Pra você ter ideia do tamanho desse coqueiro também. O bagulho é sensacional, rapaziada. E, mano, só tá conhecendo, rapaziada. Isso aqui, tipo, é 10% da casa que nós mostrou hoje. Que é a frente. 10%? 10% isso aqui. Nós mostrou nem 5%. O bagulho é muito grande, né? A gente se perde aqui dentro, rapaziada. Então acompanha, se inscreve. Eu entrei na sexta-feira aqui pra pegar o negócio, aí no sábado lá no outro lado. E eu tô me sentindo uma princesa aqui nessa varanda. E eu acordei hoje e falei, onde que eu tô? Deixa o like, marcha. Mano, show de bola, velho. Mano, vocês devem estar muito ansiosos. Então amanhã sai o tour. Então fiquem ligeiros e não percam. Tamo junto, vida boa? Eu quero ver esse tour. Nós. Like, se inscreve, hein? Tamo junto, vida boa, é nóis.